9670138 drpladu.pt. Estamos aqui, pessoal, fazendo a modernização de outra lareira, né? A recuperadora de calor. Já foi feita toda a demolição. Tem um outro videozinho, algumas fotos só dela, né? É como eu digo, sempre tem surpresas, né? No decorrer do trabalho. Então, o tubo aqui, o antigo, vai ter que ser substituído uma ponta. Estava toda rota, né? Um isolamento que também está muito em falta, só tem alguns bocados. E vamos lá ver como é que isso vai ficar ainda. Nove dois seis 970 138 drpladu.pt.